Filho, não temais. Meus filhos, pretendo, nessas modestas linhas, passar a vocês um pouquinho mais do que passei em vida, e permita a Zambi Maior fazer com que as palavrinhas que esse nego fala toquem a alma de cada um. Como exemplo, para que tenham esperança nos dias difíceis que venham a passar. Já falei um cadinho da minha infância, pois agora vou falar dos meus momentos já rapazola, na minha meninice. Mesmo em meio a tantas dificuldades sozinho no mundo, trabucando a terra de sol a sol, eu ainda mantinha um sorriso no rosto. Era como uma válvula de escape. Quanto mais difícil estava o peso da enxada, mais eu sorria. Diziam, aquele moleque trabalha dando risada, como pode? Simples, quando eu trabalhava com as mãos calejadas, desidratando de tanto suor, com os pés rachados, eu estava em oração e nem percebia isso. Nem eu sabia direito o que era oração, mas enquanto meu corpo ia mecanicamente trabalhando, minha mente partia para esferas distantes. Sem perceber, eu entrava em êxtase, pensando em coisas boas, em um mundo melhor, onde os brancos tratariam os negros com o mesmo respeito que tratavam as outras pessoas. Eu tinha as visões de cachoeiras, de matas virgens, de crianças, de rostos angelicais brincando à beira de um rio. Eu via pessoas sorrindo, talvez nem entendendo a razão, minha mente expandia, fazia-me ver coisas tão doces, que essa expressão de alegria e felicidade refletia-se em meu rosto, mesmo que sangrando e suando o dia todo no cabo da enxada. Assim eram todos os dias, trabalhando, macerando a minha carne, mas entrando em profundo êxtase espiritual. No dia final, as pessoas até me criticavam e diziam, como pode esse moleque trabalhar o dia inteiro sem comer os serviços, fazer esse serviço que nós não fazemos tão bem feito? De fato, eu trabalhava o dia todo, nem comia nada. A mirrada marmita que eu levava para o almoço, que o sol esquentava, só ia lembrar de comer fria no final da tarde. Isso quando não doava minha comida a algum negro irmão que fraquejava durante o dia da labuta. Um certo dia, em meio aos meus êxtases, enquanto meu corpo endurecido trabalhava como uma máquina, resvalei e pisei numa cobra que estava enrolada embaixo de um pé de café. Na mesma hora, tomei um açoite. Foi como um açoite que açoitava as carnes do próprio Cristo, pois a partir daí desmaiei e vivi minha via crucis. Em meio à alucinação, provocada pelo veneno da jararaca, suores e dores terríveis, senti meu espírito deixando meu corpo aos poucos. Eu queria respirar, mas meus pulmões, cheios de bolhas e coágulos, já não davam conta de respirar. Eu queria respirar, mas não conseguia. Eu queria gritar, mas as dores que paralisavam minhas gargantas eram tão fortes como as terríveis câimbras que me permitiam levantar. 3 dias se passaram e eu via o Cristo sendo açoitado, levando sua cruz, sendo crucificado. E com ele fiquei 3 dias. Enquanto eu via Nosso Senhor na cruz, sofrendo, eu me via preso e meu corpo agonizando. Foi quando minha consciência fundiu-se à consciência de Nosso Senhor. Foi quando ele me disse, eu queria respirar e não consigo, aqui preso na cruz. E eu respondia, eu sei, meu pai, e sinto a mesma coisa. O mestre esperava que sua dor passasse e olhava para o céu pedindo para que Deus tivesse piedade e o tirasse daquela judiaria. Enquanto eu olhava para o meu sofrimento e dizia, me deixa viver, Senhor. Foi quando vi um clarão, em minha vista agora cegada, apareceu uma senhora negra vestida com um manto azul e uma coroa. Ela veio descendo de uma nuvem e parou bem pertinho do pé de café em que eu não sabia se era um vivo ou um morto e disse, Joaquim, não tem mais. O maior ensinamento que o negro teve naqueles dias foi, não tem mais. Pois eu digo hoje, meus filhos, por pior que seja a situação que macere sua mente, seu espírito, seu corpo, não tem mais. Fica para um outro dia a continuação dessa prosa, mas acima de tudo, meus filhos, não tem mais. Deus abençoe sua labuta e seu sono reparador hoje.